Fala comigo, galera do YouTube. Boa noite, boa noite, boa noite. Altino Júnior na área. Chegamos. Bora falar sobre o nosso sistema quântico, sobre análise quantitativa. Entender o nosso sistema. É, muitas pessoas me mandam mensagem assim: Altino, eu sou novo por aqui. Nunca vi essa forma de trabalhar o mercado. Me ajuda, como você faz? Tem alguma aula explicando o sistema quant? E essa é a hora, o momento e a razão para você entender. Tudo que você precisa saber na hora de fazer as suas operações. E operar realmente baseado em análise quantitativa. Parar de operar viés. É, parar de. Não gosto de falar isso, mas vou falar, né? Falar de perder dinheiro aí. Fala, Christian. Boa noite. Fala comigo. Fala Alex, fala comigo Luiz, boa noite, boa noite, boa noite. Meus amigos, além de apresentar para vocês o Sistema Quant, todas as relações, explicar as ferramentas, hoje é dia do consumidor. É... Vou apresentar uma oferta do Sistema Quant com desconto para vocês e contar aqui algumas novidades exclusivas, só para vocês que estão participando aqui comigo. Beleza? Bora, bora começar? Eu começo falando sobre a análise quantitativa, sobre metodologia de comparação. Né? Quando eu apresento a tela do sistema Quant para vocês ali, aqui tem a tela do Sistema Quant 1.0, né? Você está vendo, às vezes, uma, duas informações. Só que por trás dessa informação eu tenho um histórico gigantesco de dados Rubens. E eu uso essa análise de dados para me ajudar na tomada de decisão. Então, quando você olha uma informação, você tem um viés. Quando você olha cinco, eu, Altino, ser humano, consigo olhar cinco informações, Eduardo? Ah, cinco, acho que eu consigo, né? Não? Consigo, consigo olhar cinco, sim. Cinco informações na telas aqui eu consigo olhar. Mas imagina cem informações. Imagina você olhando, Nailton, né? cem dados de uma vez. Cara, esse é o histórico de dados que eu acompanho no Sistema Quant. Imagina muito mais. Imagina você analisando 200, 300, 400 dados de uma vez. Imagina uma base de dados do dia inteiro. Então, humanamente impossível fazer esse tipo de análise. Então, a galera vem para o day trade e simplifica. Usa padrões gráficos, usa fluxo, usa algumas ferramentas aí para operar. Mas. Nem todas essas ferramentas são úteis, usuais, e fazem a galera, fazem você, fazem eu ganhar dinheiro. Né? Então, eu, Altino, como entendedor do mercado, eu adoro estudar, então eu vou estudando, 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 trazendo a minha experiência do mercado bancário, trazendo a minha experiência de. De investidor aqui dentro do mercado, pego essa sequência de dados aqui que está por trás, que você, investidor, não enxerga, você, assinante do sistema quant, não enxerga esses dados aqui, eu transformo em um novo dado. Tá? Então, eu junto lá 200 informações, Wesley, e transformo em uma informação só. Então, quando você vê a paridade do índice ali, que eu vou explicar o que é a paridade aqui, e, a, e o indicador de paridade, você fala assim: o que da paridade está lá, lá nos 110 mil. Meu Deus do céu, o índice vai derreter mas só que para chegar naquela paridade, eu estou analisando 10, 15 tipos de informações, estou tratando ela e trazendo como um novo dado para você. Essa comparação é constante, é real, é recente de dados coletados anteriormente. Então, eu coleto dados, novo dado, coleto dados, novo dados, coleto dados, novo dado. Esse que é um pouquinho aí de análise quantitativa. Então, quando você vê minha tela... Com um sistema simplificado, tem várias coisas ali por trás desse sistema. Então, você viu a paridade, é só a paridade? Não. Tem vários parâmetros por trás da paridade. Você viu estrangeiro, é só a posição de estrangeiros? Não. Tem vários parâmetros aqui para chegar no cálculo de posição de estrangeiros, de paridade. E demais dados que eu entro para vocês aqui com mais detalhe. Galera, eu trouxe também uma definição: é o processo de inspecionar, limpar, transformar e modelar os dados, com o objetivo de descobrir uma informação útil. Por isso que a galera fala assim, Humberto: Ah, o Tiro eu nunca vi isso, né? De onde você tirou isso? Cara, eu fui trabalhando os dados, comparando, olhando e entendendo para entregar esse dado para você aqui. Sugerem, ó. Objetivo de descobrir informação útil, sugerindo conclusões e dando suporte a tomada de decisão. Então, o sistema quant ele vai me dar o suporte para tomada de decisão. Então, se o estrangeiro está vendido, é um suporte. Vou procurar fazer vendas. Se a curva de juros está para cima, vou procurar fazer vendas no índice. Se a paridade do índice está pagando para baixo, vou procurar fazer vendas. Se o dólar está para cima, a paridade do dólar para cima, estrangeiro comprado juros para baixo ou procurar fazer compras no dólar. Né? Todas essas informações eu tenho dentro do Sistema quant, informações úteis baseados em um histórico de dados e eu entrego para vocês aqui dentro. Galera, isso aqui eu trouxe, vai até aqui tudo bem? Entendeu? Aqui eu estou só explicando o que está que por trás do Sistema quant, né? Que a galera vê aquilo ali e fala assim, meu Deus do céu, eu não imaginava que tem essa quantidade de indicadores, essa quantidade de sistemas por trás do Sistema quant. Né? Então eu preciso que você entenda um pouco dessa expectativa, tá? É, é baseado em análise quantitativa. É um método novo que eu trago para vocês, para nós operarmos juntos aqui dentro do mercado. Então eu estou analisando uma base de dados histórica, uma base de dados anterior. Show de bola? Todo mundo aqui comigo? Então bora para próximo. Bora para o próximo, Altino! Cara, esse aqui é a versão inicial do sistema quant, velho. Olha para você ver a cara dele. Queria até fazer uma, um storyzinho aqui, galera. Ó. Faz um stories aí, tira uma fotinha dessa aí, ó. Marca assim. Cara, olha a versão inicial do sistema quant, né? Olha para você ver, velho. E agora tá saindo a versão top 2.0. A evolução, né? Evolução. Então, galera, é... faz um storyzinho aí. E vamos na evolução do sistema quant. Então, isso aqui foi o primeiro sistema. Tem o índice aqui, o Ibov, opa, tem uma paridade aqui, tem ações, spread do índice teórico, spread dos juros, os juros, posição dos estrangeiros em dólar, em índice, em ações e do BOVA 11. Então, comecei aqui, tem há mais ou menos um ano atrás, era esse sistema quântico. E antes disso, o Altino já usava, eu já usava. Tá vendo essa aba Cálculos aqui, ó? Eu já usava o sistema quant, só que eu não divulgava, né? Eu falava assim, ó, oh, galera, tô... eu usava ele para minha tomada de decisão e estava na sala ao vivo, estava passando as informações ali para vocês do sistema, mas algo por trás ali para me ajudar na tomada de decisão, tá? agora essa aqui é a versão 1.0 então bem mais encorpada né eu incluí aqui ó os dados do, do mercado americano que é o S&P o Nasdaq o Dow Jones os índices americanos eu tenho aqui as ADRs né para quem não sabe o que é ADR são as ações brasileiras negociadas lá fora é um dado muito importante e tem uma correlação ô Christian, muito importante com o nosso mercado aqui tá só esse pacote da ADR custa 70 reais. já quase paga o sistema aí Tá? Tem a curva de juros aqui. Esse é um dado que eu trouxe novo também. Ó, isso aqui é a expectativa da curva de juros, quanto que a galera está precificando a curva. Tá, é um dado relevante. Aqui tem a curva de juros completa. Esse dado aqui é a volatilidade, as paridades que são lindas. Mercado à vista. Aqui é uma informação legal. Eu tenho 92 ações do mercado à vista, sendo 49 positivas, que representa 30% do índice, 42 negativas, que representa 70%. Se você olha essa informação aqui, você fala assim, velho: 49 ações positivas, 42 negativas. O índice vai subir. Tem mais positivo do que negativo, não é? Só quando você olha a participação, isso aqui é de hoje, tá, galera? Isso aqui foi de hoje e o índice caiu hoje. Você tem 49 ações, só que essas ações representam 30% do índice. Você tem 42 ações negativas que representam 69% do índice, Thiago. Então, aqui já é informação de qualidade, olha a diferença. Cara, você tem mais ações positivas, só que essa quantidade maior não representa. O total de ações que vai fazer o índice subir. Então, o índice estava fazendo o quê? O índice estava caindo, né? Isso é tudo. É um cálculo que nós fazemos, o sistema Quant te entrega pronto. Aqui, galera, a cereja do bolo, né? O sistema Quant traz para a gente a posição dos estrangeiros. Então, hoje, o estrangeiro estava vendido em índice no começo, vendido em dólar e vendido em índice. O dólar só caindo. Ô, Tiago, fala aí quantos pontos você fez no dólar e quantos pontos você fez no índice, já coloca aí, porque eu quero saber. Tem que ter prova, tem que ter prova, né? O Tilo está falando, é outra pessoa. Então, galera, o estrangeiro depois de vendido no índice, o índice caindo, vendido no dólar, o dólar caindo. Os caras viraram para comprado no dólar e comprado no índice, o índice virou, subiu mais de mil pontos. Peguei uma compra de 500 pontos, o dólar também virou, virou para positivo, né? Tudo isso o sistema quântico mostrando para a gente ali, esses cálculos, essas relações, essas paridades, tá bom? Chegando aqui agora, esse é o sistema 2.0. Te mostrei o sistema inicial. Comecei assim, Thiago. Acho que o Thiago nem lembra dessa época aqui. Não segui ainda, não. Beleza. Atualizei para o 1.0 show. E agora Altino, e agora Altino para essas 50 pessoas. Velho, trazendo a versão 2.0 do sistema. Calma, que vem mais ainda. Essa é só a 2.0, galera. Nós temos muito mais coisas, mais informações de qualidade, tá? Tô trazendo para vocês aqui ó, o gráfico da posição dos estrangeiros. Tá vendo aqui, ó? O índice tá caindo, o estrangeiro vendendo, o estrangeiro vendendo. Chegou aqui, os caras viraram para comprado, o índice subiu. Lá em cima na máxima Lá em cima na máxima, os caras começaram a vender de novo, inverter a posição, o estrangeiro vendendo, o mercado caindo. Então, isso aqui vai dar um panorama, vai dar um viés diferenciado para gente hoje. Olha o Thiago falando. O Thiago, é o Biofauna aqui no YouTube, né, galera? 15 pontos de queda no dólar e 600 pontos de queda no índice. Cara, lindo, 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 lindo. Duas operações e meta. Pronto, pronto, pronto. É isso. É isso que nós precisamos, né? É, os grandes movimentos, eles são previsíveis, mas para gerar um grande movimento, eu preciso de entender o mercadinho. Olha aqui, ó, por que o índice caindo, a paridade dele pagando 109 mil? Né? Altino, por que, que o dólar virou para positivo, o estrangeiro comprando o dólar, a paridade dele pagando 143? Né? É, Altino, por que, que o índice está caindo, as ADRs caindo bastante, de Petro, de Vale, de Ambev, de Itaú? Né? Então a gente consegue usar isso aqui. Além disso, galera, eu vou trazer para vocês algumas projeções, Eduardo. Que isso? O índice está caindo, mas ele está caindo, ele pode ir até quanto? Ah, cara, ele pode bater no 109,700. Olha a paridade dele: 109,300. Então, o índice tem uma região de consolidação. Ganhando essa consolidação, ele vai buscar o primeiro, o segundo e o terceiro alvo. Tá? O índice tem uma região de consolidação, perdendo ela, ela vai buscar o primeiro, o segundo e o terceiro alvo. Hoje, na abertura ali, ó, o índice já buscou o primeiro alvo. Quem lembra? Eu falei assim, galera: a região importante do índice é o 110, 250. Então, o mercado caiu, perdeu esse preço, voltou nele, deu venda, caiu, voltou nele, deu venda, caiu de novo. Então, segurou nesse suporte, tá? Então, isso aqui é alvo e suporte e resistência. Tá? Tem mais novidades, tem mais novidades para você, para entender todos esses detalhes aqui. Fala comigo, Jair. Boa noite. Galera, esse mesmo alvo eu vou trazer para o dólar também aqui, ó. O alvo 1, alvo 2, alvo 3, consolidação. E um diferencial aqui, que eu, eu faço isso. Na minha cabeça aqui, eu falo assim, cara, o SP tá subindo ali um pouquinho, o SP pode bater o 200. Só que eu tenho uma expertise de mercado, né? Que muitas vezes. A galera não tem ainda, está desenvolvendo. Então a galera vai usar aqui, ó, o alvo 1, alvo 2, alvo 3, a consolidação, vai usar a paridade para ajudar na tomada de decisão. A paridade é o preço justo, é parecido, tá? Paridade e preço justo são parecidos, só que o preço justo, ele inclui os juros. A paridade, a forma que eu faço, o Maurício. É exclusiva, nunca vi ninguém fazendo, não tem nenhum livro. Então eu que desenvolvi esses cálculos de paridade aqui, tá? 90% dos cálculos aqui também eu que desenvolvi. Então, não é o preço justo, mas é a interpretação é assim. O índice tende a seguir as paridades, o dólar tende a seguir ali as paridades, tá? Vou deixar, assim gravado todas essas aulas, mas não preocupa, porque para você que fazia assinatura, lá dentro tem um conteúdo completo para você entender essas paridades e eu falo com mais detalhes. Galera, além disso, eu vou trazer as variações tá, do índice e do dólar e vou te trazer aqui ó, a variação 2. Tem várias formas de olhar a variação, vou trazer duas formas aqui, explico para vocês também com mais detalhes dentro do eu chamo de curso do, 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 do sistema quant né porque para analisar esses dados aqui você precisa de você precisa é, de, de detalhamento então eu detalho isso com vocês aqui então aqui eu estou explicando tudo mas de forma superficial depois assinei o sistema quant eu vou explicar com todos os detalhes possíveis tá bom vamos fazer aula ao vivo vamos usar isso aí a nosso favor então, eu tenho a paridade um, paridade 2, tem a variação, tem a variação 2 e tem a distorção, tá, galera? Ó, a distorção aqui. Então, ó, o índice está distorcido 0,30. Então, o que é isso? Tem muita volatilidade, então o índice tem potencial de subir e subir rápido. É, então, nós vamos entender esse indicador de distorção aqui dentro do mercado. E aqui é, é a cereja do bolo para essa versão do sistema, que é a curva do estrangeiro. Na virada do estrangeiro, sempre tem uma inversão de mercado. Hoje o estrangeiro estava virado para vendido e ele virou para comprado no dólar, bem no ajuste. O dólar subiu mais de 30 pontos, tá? Essa inversão também aconteceu no índice. E se a gente consegue acompanhar essa inversão aqui, cara, é lindo, é maravilhoso. Então vou trazer o gráfico de posição dos estrangeiros para vocês nessa versão 2.0, tá, galera? Aqui eu tenho cada aba separado. Olha que legal, o SP500 é um índice americano. Eu falo com mais detalhes dentro do curso do sistema sobre essas paridades que o mercado segue, sobre essas correlações, essas correlações da Bolsa de Valores aqui, com a Bolsa de Valores lá fora. Esse dado aqui é muito importante para as nossas operações, tanto em índice quanto em dólar, o sistema traz. Aqui são as ADRs. É isso aí, isso aí. Distorção significa cuidado, volatilidade. O nosso mercado mostra as ADRs, né? Você olha aqui, cara, você fala assim, ah, será que o índice pode cair muito? Cara, você vê a ADR, que a ação da Petrobras negociada lá fora, você vê ela sendo negociada a 13 dólares e ela caindo 2,61%, você sabe assim, meu Deus, está muito volátil. Você vê a Vale caindo 3,60%, você fala assim, meu Deus, está muito volátil. Você vê os bancos, Itaú, Bradesco caindo lá fora mais de 0,61%. e Você fala assim, Nossa Senhora, o mercado pode cair bastante, né? Então tudo isso aqui para balizar as nossas entradas, tá? Isso aqui é suporte às nossas entradas, beleza, galera? Porque todo mundo faz muita entrada subjetiva, baseada em fluxo, mas eu tenho que interpretar, baseada em análise técnica, que eu tenho que interpretar. Cara, e como eu vou analisar muitas informações para tomar de decisão? É o sistema quântico que ajuda a gente. Aqui, galera, é a curva de juros, tá? É a curva de juros. Trouxe para você o juros completo aqui, 12.402. Estou trazendo aqui também uma curva de juros expressa de forma diferente. Aqui eu estou medindo a volatilidade. A volatilidade do mercado. Cara, volatilidade 15 é pesado. É muito pesado, o mercado muito volátil. Aí o Judá já falou assim: Altime as entradas. Cara, com a volatilidade 15, meu amigo, você vai buscar o stop grande. Então, talvez, o sistema está mostrando aqui, cara, pode entrar, pode, mas cuidado que o mercado está muito volátil. E eu consigo medir pela curva de juros e pela medida de volatilidade aqui. Beleza? Aqui eu tenho a paridade, a paridade 1, a paridade 2 tá? Paridade do índice, paridade no dólar e a distorção. Olha aqui, galera, se eu tenho a paridade 1 a 112 e a paridade 2 a 109, eu tenho uma distorção de quase 3 mil pontos aqui. Então, o índice, o que aconteceu ontem? O mercado abriu aqui, buscou a paridade máxima, que foi o 112, 130. Depois ele caiu e buscou a paridade mínima. Cara, seria dois alvos de índice, Dois álbuns, está o um estrangeiro comprando, levou na paridade, o mercado caiu e buscou a outra paridade. A mesma coisa é o dólar. dólar caiu, perdeu valor, muito valor, né? O estrangeiro virou para comprado e o dólar subindo. Todas essas informações aqui eu entrego para vocês dentro do sistema Quant. Tá, galera? Aqui, ó, antes de responder a pergunta do Jefferson, que é uma pergunta muito boa, Altino, como eu tenho acesso às informações do sistema? Já respondo, Jefferson. Aqui é a posição dos estrangeiros. Os estrangeiros. Eles são responsáveis por 50%, 52%, 53% de todo o fluxo da nossa Bolsa Brasileira, sabia? Tem 68 pessoas assistindo, e dessas 68 aqui, se vocês me acompanham, vocês sabem disso, né? Caso você não acompanhe, você ainda não sabe, mas, cara, de 68 pessoas aqui, é, você precisa saber, essa informação aqui vai separar ali, ó. O que ganha dinheiro do que não ganha dinheiro. 53%, Fábio, de toda a informação, de todo o fluxo, de todo o volume da nossa bolsa aqui, vem do fluxo estrangeiro. E o estrangeiro, ele movimenta muito volume dentro da nossa bolsa, tá? O Ibovespa ali chega a movimentar. 30, 35 bilhões todos os dias e 50% desse fluxo é do estrangeiro. Então é importante acompanhar. Acompanha cada corretor, Altino, fluxo de ordem, tape e de não. Eu acompanho somente o fluxo do estrangeiro aqui, tanto em dólar quanto em índice. Tá? Isso aqui dá a direção do mercado e é essa posição que eu prefiro trabalhar. Os caras comprando, eu vou querer comprar índice. Os caras vendendo, eu vou querer é, vender índice. E a mesma coisa com o dólar aqui. Beleza? Aqui, galera, são os alvos que eu coloquei, que é uma novidade na 2.0, tá? Alvo 1, alvo 2, alvo 3, consolidação, alvo 1, alvo 2, alvo 3, tá? Tanto para o S&P, que o S&P é a base do nosso mercado, né? Uma outra informação relevante aqui entregando como bônus para você. Depois do COVID, cara, de março a abril para cá, o Douglas. Depois de abril para cá, Abril de 2019, onde teve o Covid. Cara, hoje o mercado aqui não anda se o mercado lá fora não andar. Hoje as bolsas ao redor do mundo, elas são muito mais ligadas do que nós podemos imaginar, principalmente depois que veio o Covid, que veio a pandemia, né? Claro que tem outros fatores que influenciam, mas a pandemia influenciou muito. Então é importante olhar o S&P e saber as projeções dele, olhar o índice, saber a projeção, né? Quem não sabe o caminho, qualquer lugar serve. Ah, eu não sei até onde o índice pode ir. Então vou pegar 20 pontos, 30 pontos, não. A ideia aqui é pegar sendo 200, 300, 400 pontos, pegar os grandes movimentos, tá? Por isso que eu entro para vocês aqui com o sistema Quant. Galera, a grande novidade aqui é a curva dos estrangeiros, né? Eu vou acumular, vou pegar essa posição dos estrangeiros aqui e vou guardando ela e vou trazer ela para vocês em formato de uma curva, que vai ser a curva da posição dos estrangeiros ali, para a gente conseguir pegar a virada de mão do estrangeiro, para a gente conseguir entender onde o estrangeiro começou a comprar. Se esse cara começou a comprar o dólar a 5,78, opa, então se eu compro aqui, o stop tem que estar abaixo. O, o estrangeiro começou a vender índice lá no 111.300. Então, se eu estou vendendo aqui, eu tenho que estopar acima. Então, o gráfico da posição dos estrangeiros, ou o meu caro, vai dar uma sensibilidade diferenciada aí para todo, para as nossas operações em bolsa, principalmente em day trade. Galera, antes de chegar aqui, vou voltar um pouquinho, vou voltar um pouquinho. E o Jefferson perguntou assim: Altino, ah, nós vamos receber o sistema para usar no computador? É, você vai receber um login todos os dias através do Zoom. Então, você abre o Zoom no computador ou no seu celular, tá? E todas as informações, essa tela aqui vai estar tá em tempo real para você. Hoje, eu busco essas informações de vários locais, tá? De vários locais. E essa informação eu centralizo toda no meu computador ali. Então, eu estou buscando da B3, estou buscando da Cedro, estou buscando o Trader View, estou buscando do Profit. Eu centralizo todas essas informações no meu computador, eu gero um link e te encaminho, Jefferson. Você entra pelo celular, pelo computador. E o Ciro, e o Ciro é, usava até pela televisão, né? É, então essa é a versão 2.0 Ciro que tá saindo aí do nosso sistema Quant tá com todas essas projeções e o gráfico da posição dos estrangeiros tá esse gráfico é diferenciado mesmo não usava e vou usar a partir de agora Ô Rubens todo esse detalhe Altino a partir de quanto eu uso a distorção lá dentro do curso eu vou explicar Altino quando que eu compro calma aí que tem novidade aqui o, o, o como eu compro Altino vai buscar essa paridade ou a outra, tudo isso eu vou tratar com vocês é, dentro, dentro do mercado, tá, galera? Isso aqui é o nosso balizador para tomada de decisão. E aqui, ó, eu tenho o comentário de algumas. Isso aqui foi tudo hoje, tá, galera? Isso aqui foi tudo de hoje, né? O David me mandou aqui. Altino, 700 pontos no índice. Não, o do David não foi hoje, não. O David, acredito que foi mais antigo. Mas o do Natan foi hoje pegou 50 pontos no dólar, o do Thiago foi hoje, pegou 460 pontos na venda do índice, na abertura do mercado à vista, abertura das ações, tá? O David pegou 700 pontos e eu coloquei aqui, sistema quântico mudou minha vida, tá? Porque ele dá a direção do mercado, então esse esse é o diferencial aqui pra gente usar. É, galera, Vou responder essas perguntas aqui, mas antes já deixa eu passar para vocês todos os detalhes que talvez aqui eu já respondo, já respondo essa dúvida. Um ano de acesso ao sistema quant, então assinou hoje, dia 15, de, dia, dia 15 de março, que é dia do consumidor, por isso que eu estou fazendo essa oferta, tá? Você tem um ano de acesso ao sistema. Além disso, eu opero ao vivo com os meus alunos todos os dias. Então, eu vou te entregar 30 dias operando comigo. Altino, me ajuda a gerenciar o risco. Cara, 30 dias operando ao vivo comigo. Altino, onde tá o stop? Trinta dias operando comigo, Altino. Eu vou seguir a paridade um ou dois. Trinta dias operando comigo. Então 30 dias operando comigo aqui. Deixa eu ver quanto tempo que dá. Só para fazer uma conta aqui, ó. Eu opero mais ou menos quatro horas por dia, quatro vezes 20. Cara, só 30 dias operando comigo dá 80 horas. Então você vai ter ali 80 horas esperando, operando, tirando as dúvidas. Nós, con nós vamos conversar em tempo real aqui. Foi o Natan pegou, foi a virada, a virada do estrangeiro e pegou e pegou é, várias formas ali. Humberto perguntou: consigo fazer replay? O Humberto, a galera pega a live do YouTube ali, tá? Que eu opero ao vivo e pega o replay do Profit e faz replay, sim, e busca estudar o mercado dessa forma, tá? A galera faz muito isso. Tem como fazer um exemplo no Profit? Não, não tem como, o Humberto não tem como, mas aqui no canal do YouTube tem várias lives que eu tô operando ao vivo ali, galera. Nada melhor do que o ao vivo, né? Pega a live de hoje e olha o sistema Quant. Pega a live de ontem e olha o sistema Quant, né? A galera falando 700 pontos. 50 pontos, 460 pontos, tudo isso aqui baseado no micromomento. O sistema Quant traz para a gente o micromomento. Então, galera, além disso, além dos 30 dias operando comigo, eu vou liberar cinco setups. O que, que é o setup, Altino? Onde que eu compro? Quanto que é o stop? Onde que é o stop gain? Onde que é o stop loss? Tá? Tudo isso eu explico para vocês lá. Essa tomada de decisão vai ser fixo, ó. Galera, bateu aqui, comprei 200 pontos de stop e 200 pontos de gain. Ó, se bater em tal ponto, eu vendo. Mais o que? O estrangeiro tem que estar tá vendido e tem que acontecer isso. Eu vendo também 200 pontos de gain, 200 pontos de loss, Ah. Eu quero entrar nessa operação, olha, a sua entrada tá na região X. Você vai entrar aqui sem pontos de stop, com 300 pontos de gain. Nós vamos levar a operação até a paridade, tá? Então esses setups aí Todos baseados no sistema quant, tá? Tudo baseado nas nossas informações aqui, ó. Nada subjetivo, nada assim, ah, deu um padrão gráfico e eu entro. Não, tudo baseado em análise quantitativa, junto com a posição dos estrangeiros, junto com a curva de juros, junto com as paridades, junto com as ADRs, tá? Junto com a força do dólar. Então, tudo isso para tirar o viés e começar a juntar você mais o computador para tomar decisão de compra ou de venda, tá galera? É, detalhezinho pequeno aqui: curso de análise ao sistema. Então, o Fábio está perguntando: tem algum documento explicando? Sim, eu vou entregar para você esse curso de análise do sistema, falando: ó, o estrangeiro está direcional, o estrangeiro não tá, Você consegue fazer isso, consegue fazer aquilo, tá? Tudo. Outro detalhe que eu vou trazer para vocês aqui, é, outro detalhe que eu vou trazer para vocês vai ser o acesso a todas as atualizações. Então, por exemplo, é... sempre que você sempre que você quer atualizar o sistema, eu tenho que comprar de novo, Altino? Não. Você já assinou o sistema no período de um ano, igual a galera que assinou essa versão aqui, ó. Teve a versão 1.1. A, ver... a primeira versão foi essa. Essa aqui ninguém assinou, né? A galera assinou essa. Tem direito à versão 2.0? Tem. Tem direito ao setup? Tem. Tem direito sim, tá? Então, atualização, eu já vou entregar para você a atualização aqui, tá? Não tem problema não. Então, o valor hoje para assinar o sistema Quanti é R$ 1.500,00, eu vou disponibilizar a oferta por 12 vezes de R$ 121,00 no cartão de crédito, não consigo parcelar no boleto, o parcelamento só no cartão de crédito, ou Pix por R$ 1.200,00. Tá? E aí você tem um ano de acesso ao sistema, 30 dias operando comigo, cinco setups, acesso a todas as informações ali. tá Acesso a todas as informações. É, todas essas marcações o investimento, você vai ter aqui: ó, alvo 1, alvo 2, alvo 3, paridade, porque as marcações que nós fazemos é passado. Essa marcação aqui é em tempo real. Então, se você pega ali a paridade do índice. Se você pega aqui, ó, a paridade do índice 112 mil. Você está operando ali, de repente, a paridade vira 111.900. Essa paridade é em tempo real. Não tem como fazer ela marcando no gráfico, não. Essa paridade, o sistema vai fazendo os cálculos e vai te entregando em tempo real. Todas as marcações que a galera faz no gráfico é por algo que já passou. Aqui não, aqui é em tempo real o mercado vai trabalhando ali e o sistema vai fazendo os cálculos e vai transmitindo ali a em tempo real para vocês. A galera tá perguntando qual que é o valor da sala ao vivo? O valor da sala ao vivo mensal é quinhentos reais. Então como bônus aqui você ganha 30 dias operando comigo. Então só 30 dias na sala ao vivo 500 reais. Já pagou aqui, ó, quase metade do sistema, tá? Então tudo isso. Operando comigo ao vivo, é... eu sempre estou procurando o lado do estrangeiro, né? Eu não sou analista, por isso que eu não trago as minhas operações aqui, tá? Eu trago a operação de quem? Dos alunos. 700 pontos no índice. Foi o Altino? Não foi o David. 50 pontos do dólar foi o Altino? Não, foi o Natan. Thiago, 460 pontos, foi o Altino? Não, foi o Natan. Então aqui são resultados da galera usando o sistema Quant, tá bom? Eu não tô dando cal, mas eu tenho setups. Setup vai falar assim: compra, vende, estopa, ganho. Vende, stop, ganho. Tudo isso de forma objetiva para vocês, baseado em análise quantitativa. Galera, tem um grupo do WhatsApp do sistema. Eu vou mandar o link para assinatura dentro desse grupo, tá? Vou mandar o link da assinatura dentro desse grupo. E aí, quem quiser, pode me chamar aqui para tirar todas as dúvidas. Vou deixar o número do suporte aqui, ó. Vou deixar o número do suporte aqui, ó. Suporte Sistema Quant. Tá? E aí, se tiver alguma dúvida, pode mandar a dúvida aí aqui no... Fixar mensagem, ó. Fixei a mensagem. Pode mandar aí, pode tirar a dúvida. Dúvida. Sistema. Top, ó. Consegue clicar aqui no link também, galera, e entrar no grupo, tá? O, o link da oferta para pagamento, eu vou mandar lá dentro do grupo. Aí você clica aí, já entra no grupo e eu mando a oferta lá. E a galera também pode fazer Pix. Aí também é só chamar. Coloquei o número do suporte aqui. Você pode me chamar lá. E tirar todas as suas dúvidas comigo. Operando 30 dias em tempo real, um ano de acesso ao sistema, cinco setups que eu criei baseado em análise quantitativa e todas as atualizações, tá? Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Sim, esse valor é para um ano, tá? Esse valor é para um ano, Eduardo. São um ano de acesso ao sistema tá um ano de acesso ao sistema. Só não entendi se vai mostrar onde compra. Sim, o setup é isso, o, o Jefferson. O setup é assim, ó. Bateu em certo ponto, você compra. O stop está aqui e o loss está aqui. Setup é isso, tá? Setup é isso. É, é porque o mercado, Jefferson, da forma que nós analisamos, baseado em análise quantitativa, é porque, infelizmente, eu vou ter que contar para vocês. A galera vende aqui. Meus amigos, vou te ensinar um setup milagroso que vai te enriquecer em 30 dias. Não, velho, não é isso. Não é isso. Isso aqui é algo que o Altino estudou 10 anos para conseguir desenvolver o sistema. né Eu venho da área bancária, eu tenho MBA em Mercado de Capitais, eu estou exposto a esse mercado ali, ó, todas as vezes, né? Sempre. O prazo de utilização, você tem 30 dias na sala ao vivo comigo e depois da sala ao vivo, você tem o um Sistema quant durante um ano. tá? Isso, isso, isso. Dentro da sala ao vivo, eu faço todos os comentários. Olha, galera, mercado é assim, mercado é assado, mercado é aquilo, mercado é do outro jeito e tal. Altino, consigo um mês? Não, não consegue. <laughs> Altino, com um mês, consigo pagar o Sistema Quanti? Não, não consegue, Wilson. É renda variável, não é renda. <laughs> ah, isso aqui não é oferta de emprego, é renda variável. Então, Altino, consigo pagar o sistema quântico com um mês? Não, consegue pagar com um dia. Com um dia, consegue. Consegue pagar, consegue. Mas é renda variável, tá bom? Isso aqui. É para você não fazer besteira dentro do mercado, para você parar de fazer preço médio, para você parar de perder dinheiro, para você operar a favor dos estrangeiros, para você entender a volatilidade, tudo isso. O Wilson, hoje o Natan pegou 50 pontos com um contrato 500 reais, foi mesmo, foi mesmo. O Natan pegou aqui, ó, esse comentário aqui foi do Natan. ó, 50 pontos com um contrato 500 reais, pronto, 50% do sistema já está pago. Se entrou com três, já era. Top topzera, topzera. Meus amigos, deixei o telefone aqui para vocês entrarem em contato com o suporte. Tá? Lá, dentro do, lá dentro do sistema, lá dentro do grupo, eu vou encaminhar os links. tá Você faz a assinatura e a partir de amanhã já estamos juntos, operando ao vivo, usando o sistema Quant com todas, os, tudo que tem direito. Agora eu só peço para vocês dar o like, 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 like. Galera, cadê meu like? Mais dúvidas? Mais dúvidas ou não? Conta para mim. A galera seguinte, tá? Essa oferta é válida por 24 horas, Ciro. 24 horas, tá? É... Eu entrei em dezembro, paguei. Em... É verdade, foi mesmo, foi mesmo. O Thiago estava o Thiago comigo no YouTube, aí ele foi lá e assinou. Em 40 minutos, ele pagou, foi mesmo, foi pagou a sala ao vivo, foi mesmo. Foi top. Galera, essa oferta aqui é válida por 24 horas, tá? Então você tem uma janela de 24 horas para entrar dentro do sistema quântico. Tá? Depois de 24 horas, o preço R$ 1.500,00. Isso antes de sair a versão 2.0. Depois que sair a versão 2.0, vai aumentar para R$ 1.997,00. Tá? Então, a versão 1.0, que é a que nós estamos usando atualmente, é, custa R$ 1.500,00, R$ né? 1.490. Está saindo hoje por R$ 12 121 no cartão, ou PIX de R$ 1.200. Beleza, meus amigos? O sistema fica na tela de 9 da manhã às 18 de segunda a sexta, todos os dias que tem pregão, tá? Então, tem pregão de segunda a sexta, exceto feriado. Você recebe o link e tem acesso ao sistema. Isso, Anderson, tá no grupo do WhatsApp, tá? Tá no grupo do WhatsApp. O pagamento em 12 vezes, você faz pelo cartão. Fica 12 vezes de 121, meu amigo. Vou mandar o link aqui, tá? Se quiser tirar alguma dúvida, pode chamar por aqui. O Eduardo, o link tá dentro do grupo ou então chama no Whats que eu encaminho o link para você, tá bom? Não vou encaminhar o link aberto por aqui porque como é uma janela exclusiva de 24 horas e eu vou deixar essa live para a galera entrar aqui. É, eu não quero que a galera tenha acesso depois, tá? O link de pagamento com a oferta de R$ reais. Então eu tô criando um link exclusivo para vocês que fizerem a assinatura. Não dá para ficar cracando, é. Cracando é o que ficar fazendo 10, 20, 30, 40, 50 operações. Não. A ideia aqui é fazer uma, duas por dia. <laughs> A ideia é fazer uma, duas por dia e bater a meta com isso. Altino, me desculpa. Não sei se já falou como eu recebo o sistema. Você recebe um link através do Zoom, que você pode acessar pelo celular ou pelo computador. Todo dia você recebe um link diferente, tá? Eu reúno todas essas informações dentro do meu sistema e você tem em tempo real. O Zoom não tem delay. O Zoom não tem delay, tá, galera? O Zoom não tem delay, tá? A galera já tá mandando o aqui, tô mandando, tá? O Pix. Pix é. Beleza, já mandei. Tô mandando o link lá, galera. Tô mandando o link lá. Ou mandando o link do sistema Quanti. Amanhã te chamo no Whats, não chama hoje, chama hoje, chama hoje. Um salve pro Ribeirão Preto. Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Janela de 24 horas. Então essas informações alimentar o sistema só você passa. Ou Anderson, você não consegue essas informações hoje, porque você tem que assinar vários sistemas, tá? Qual que é o papel do Altino aqui? O papel do Altino é pegar todas as informações, juntar, calcular e entregar pronto para você aqui, ó. A galera fala assim: "Altino, eu quero direto". Não tem como fazer direto, velho. Você sa você sai da sua casa Vai lá em São Paulo, bate na porta da B3 com 100 reais e comprou a ação? Não. O que, que você faz? Na sua casa sentado, você abre a corretora, abre o home broker, compra uma ação. O que, que é o home broker? É a corretora te entregando, fazendo a interface entre você e a bolsa. Quando você acessa o sistema Quant, é o Altino fazendo a interface entre vocês e as informações de grande player, as informações... Que custam caro para você acessar. Então, ao invés de você, de você precisar de 5 mil reais para ter acesso a essas informações que eu te passo aqui dentro do sistema, qual que é a ideia? Você assina por 12 de 121, cara, 120 reais, velho? 120 reais para ter posição dos estrangeiros, para ter paridade, para ter tudo? Meu Deus do céu. Duas operações por dia, aprende muito o controle emocional. Sim, Fábio, tem que ter, velho, tem que ter. O, o Thiago chegou a fazer 40 operações por dia, velho. Hoje ele faz de duas a cinco, lindo, surfa e boa. É isso, Thiago, é isso que é o mercado, né, velho? É isso que é o mercado, tá? Galera, tô mandando aqui o, o plano aqui no sistema tá? Tô mandando pix aqui também pra galera que está me chamando no Whats, tá? Vou colocar o telefone aqui, ó, 96445 4430. Esse telefone aqui é para vocês chamarem para tirar dúvidas. O pix O pix é esse, é Tô respondendo aqui a galera, cooperativismo total. <laughs> sim, sim, sim. O sistema Quant é o Netflix da macroeconomia, tudo em só lugar. O Ciro e ainda mais com essa curva do estrangeiro aqui, velho, vai ficar lindo demais, cara, vai ficar vai ficar maroto. Vai chamar muscar todo dia, né? Vai vai ser muito top, cara, vai ser muito top. Show, galera. Quem mandou aqui? Bem-vindo meu amigo. Bem-vindo meu amigo, vamos com tudo. Galera, quem já tá dentro aí? Quem já tá dentro aí, manda um oi. Valeu, André, tamo junto. Fala meu caro, me passa seu e-mail aqui e o seu nome completo, por favor. Galera, quem já tá dentro já manda aí, ó, tô dentro. Bem-vindo, André. Vamos junto. Tem o link para pagamento no cartão? Tem sim. Eu já gerei boleto, não? É boleto, não? Boleto, não? Vem de Pix, meu filho? Quem gera boleto, galera? Pau, André? Não, é, não. é Pix, meu filho. Aqui não gera boleto, não, velho? Não existe boleto. Não. O dinheiro é digital, sou. Bem-vindo, Renzo, vamos junto. Não, velho. Ó, cara, olha para você ver. Eu tô, ó, eu tô olhando. Galera, presta atenção nisso aqui, tá? Isso aqui é extra sistema quante. Bem-vindo, André. Eu, não, não, eu tô só falando seu nome porque eu tô zoando os cara aqui, velho. Boleto não, velho, faz Pix. Galera é assim, ó. Imagina, eu tô aqui no Brasil, né? Eu tô aqui no Brasil agora. Cara, eu tô olhando a bolsa lá nos Estados Unidos para operar o Brasil, entendeu? Entendi, entendi. Mas é melhor fazer o Pix porque o boleto demora dois dias úteis para cair, demora demais. <laughs> ai, ai. Pera aí, galera, que eu vou, que eu tô pegando o link aqui, ó, para galera que pediu. Tô mandando aqui o link, ó. Te mandei. Ó, vamos sim. Olha. Fala, o Arley. Isso é meu conterrâneo, cara. DDD31, top demais. Me fala aí, vai ser no Pix ou vai ser no, no cartão? Quem mais tá dentro? Quem mais tá dentro? E faz o Pix que cai na hora. Fala, Alex. Buenas noites. Oh, eu não posso gritar, não, velho. Eu tô em casa e minha filha já tá aqui. Pss. Galera, mais dúvidas aqui? Mais dúvidas, tá?

É, pode ser amanhã, velho. Pode ser amanhã. Espera galera, que eu, vou, que eu tô pegando... Pode ser amanhã, porque hoje não. Hoje não rola não, velho. Hoje no boleto não. No boleto não, no boleto não. É, estou imaginando o gráfico dos... Nossa, Fábio. Ô, oh, cara, vai ser coisa de outro mundo. Só. Vai ser... É, eu recebi um áudio de um aluno mandando altino. Isso é, isso é dinheiro garantido. No mercado é renda variável, tá, galera? Fique bem claro... Parabéns, Alexandre. Tamo junto, cara. Toca aqui, ó. Toca aqui. É, a galera falando assim, né? Altino, o, o sistema Quanti já é dinheiro garantido. Mas com essa, com essa atualização aí do gráfico do estrangeiro, velho. Meu Deus do céu! A gente vai pegar todas as viradas. Vai ser top demais. Show meu cara, tamo junto. Você tá rico, filho estudando em escola particular, velho. Tem que ganhar muito dinheiro aqui com o sistema plant, Tamo junto. <laughs> ai ai. Show cara, logo ali, logo ali, tamo junto, tamo junto. Te mandei o link aqui. Altino, aquela tela que teremos acesso. Sim, essa tela aqui, ó. É essa tela aqui, ó essa tela do sistema quant aqui e tem 30 dias de sala ao vivo comigo também tá galera é o bônus para você aqui só mandar aqui quem mais está dentro fala aí quem mais está dentro é, é através do Zoom é sem delay não tem delay tá as paridades são calculadas em tempo real posição dos estrangeiros em tempo real, o gráfico ele é formado aqui em tempo real, tá? As ADRs em tempo real, todas as informações que nós temos aqui, elas são geradas em tempo real para vocês, tá bom? Quem mais está dentro? Quem mais está dentro? Fala comigo, Oswaldo. Ah, entendi. Então, na sala ao vivo é aquela tela, Humberto. Na sala ao vivo é aquela tela. A sala ao vivo, Osvaldo, para você que assinar o sistema, você vai ter 30 dias comigo da sala ao vivo, tá? A sala ao vivo no plano mensal custa 500 reais. Então, se você assina o sistema Quanti hoje, 1.200, o sistema está saindo por 700 o plano anual, tá? A sala ao vivo mensal custa 500 reais. <laughs> Vamos pegar o pullback dos estrangeiros. É verdade, os pullback dos estrangeiros é lindo. Segura, velho, muito top, muito top, muito top. Quem mais? Quem mais? Cadê? Tô recebendo as notificações aqui, ó. Bora, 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 bora. Bora, bora, bora. Vou fazer um videozinho aqui pra galera, ó. Fala galera, Altino Júnior na área, eu ainda tô aqui com a galera abertura das vagas do sistema quant. Nossa, tem uma, pera aí. Já abri as vagas para você assinar o sistema Quant 2.0. Eu estou aqui na live ainda, ó. A galera tá entrando aqui, já tá assinando. Galera, vai ter bônus exclusivo, 30 dias de sala ao vivo, tá? Vai ter cinco setups que eu vou te falar assim, olha, a compra tá aqui, o stop tá aqui e o gain tá aqui. Eu não, o sistema Quant, baseado em análise quantitativa. Vou deixar o link para você aqui. Com desconto, você tem uma janela de 24 horas para adquirir essa promoção. Dia do Consumidor. Vamos juntos, qualquer dúvida é só me chamar. Altino Júnior na área, valeu. Beleza, ó. mandei para esse grupo aqui. Já tá pago, Arley? Tamo junto, cara? Não, não precisa do Excel, não precisa de. Ah, quer dizer. Calma, não precisa de nada. Valeu Tiago, pela ajuda, Biofauna. Não, oh, você é top, velho. Você é top demais. Não precisa do Excel, viu? Só não precisa, cara. Você precisa do, você precisa do, do Zoom, que é um aplicativo bem mais leve do que, que é um aplicativo bem mais leve do que o Profit, tá? É um aplicativo bem mais leve do que o Profit, tá? Então, é bem tranquilo aí. Deixa eu salvar esse vídeo aqui, para o sistema Quant. Então, quem tem o Excel é o Altino, quem assina a API é o Altino. Eu pego todas essas informações, faço todos os cálculos na minha máquina, crio uma reunião para o Zoom e te envio. Então, você pode abrir no celular, na televisão e, ou no computador, tá bom? Então, você não precisa de nada. Quem precisa de entender de Excel? Só o Altino. Você não precisa de nada, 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 nada. Quer dizer, precisa. Primeiro, você precisa de entender o mercado. Altino, tô começando agora, velho. Vou assinar o sistema quant? Cara, a ideia é você assinar. Porque, baseado em análise quantitativa, se você operar só o setup, ó, eu vou lançar o setup conservador e o setup, ó. Eu vou lançar o setup conservador, que é o sem chamusca, e o setup agressivo, não, que é o com chamusca. Então, se você seguir só o setup conservador, velho, eu te desafio a usar 30 dias e não ganhar dinheiro aqui. Eu te desafio. Sim, sim, sim. Pelo Zoom que você vai ter acesso, ouviu só? Porque configurar o Excel, assinar a plataforma, assinar tudo, velho, é muito difícil, é muito difícil. Deixa esse trabalho com o Altino, que é formado em TI, que já entende de mercado, que é baseado em, que, que tem MBA em mercado de capitais, que já é velho, eu não vou contar a minha idade, né, mas que já é velho de casa. Tô dentro, paguei com o cartão da esposa mesmo, <laughs> confio no mestre Altino. Altino, tamo junto, Dula, bem-vindo, cara, bem-vindo, bem-vindo, ó, pagar com o cartão da esposa ganhou credibilidade, tá, vou fazer até um stories, pagar com o cartão da esposa ganhou credibilidade, tá, porque isso mostra que a sua esposa tá sabendo dos seus investimentos, e eu gosto disso, cara, eu gosto de ser transparente, tá, se a esposa tá sabendo é legal. Olha galera, o Dula ganhou credibilidade comigo, né? Ele assinou o sistema Quant 2.0, olha. E ele tô dentro, paguei com o cartão da esposa. Se o cara pagou com o cartão da esposa, ganhou credibilidade, tá? <laughs> Bora, você tá dentro. Quem mais, galera? Quem mais? Deixa eu ver aqui quem está me chamando. Vamos juntos, meu caro. Me manda aqui, por favor, o e-mail e o nome completo, por favor, já para criar o seu cadastro. Ela sabe? O oh, oh, oh Dula, <laughs> o Rubens está perguntando, será que sua esposa sabe? Oh, aqui, vocês que estão na sala ao vivo comigo, tá vocês estão ali comigo ó, ao vivo, cara, eu, eu, eu faço vocês pagar almoço para a esposa, pagar jantar, comprar presente para os filhos, tudo com dinheiro do mercado, tá? Não vai ser pão duro. Ganhou quinhentinho, vão gastar cinquentinha, semzinho com a esposa e com o filho. É isso aí, vamos focar. Vamos bora focar. Essa você não pode perder não, meu cara. Estamos juntos, estamos juntos. Essa não pode perder não. Fala comigo, Arley. você tá bom, meu filho? Você tá bom? Fala Rodrigo, tudo bem? Fala Rodrigo, tudo bem, cara? É, o sistema Quant, você acessa ele pelo Zoom. Eu vou gerar um Zoom, um link do Zoom todo dia e vou te encaminhar. Tá? E aí, você pega o link do Zoom e entra. Você pode ser pelo celular ou pelo computador. Não precisa ter que ser, não precisa ter Profit, não precisa de assinar nada à parte. Tá? Você recebe o Zoom, o link entra por ele. Tem como entrar até pelo navegador. É bem tranquilo. Quem mais? A Juliana agradece. É verdade, é verdade. Va ficou, Arley. Ficou gravado assim. Ficou gravado a live, tô deixando gravado aqui, tá, galera? E quem mais assinou? Manda um oi aí. Tem a, a promoção do sistema Quant, um ano de acesso ao sistema, 30 dias de aula operando ao vivo, cinco setups e acesso a todas as atu atualizações. Quem mais? Quem mais está comigo? Salve! Porém, a dúvida, pelo menos para mim, é pertinente. Ah, eu vou te falar essa dúvida aqui, Anderson. Olha, galera, presta atenção aqui. O Anderson tá perguntando assim. Altino, eu estou na live, tenho uma dúvida. Sempre quis o sistema quant, porém, eu tenho uma dúvida, que para mim é pertinente. É, e caso algum dia o Altino falte, como que fica? É, hoje, por exemplo, é, você sempre precisa... O, vou responder aqui. Meu amigo, você sempre precisa de um intermediador. Se você olhar o meu Stories hoje dentro do mercado, eu até fiz uma brincadeira. Eu saí correndo, fui lá e bati na porta. Falei, ô assim, B3, me dá uma ação aí. Hoje nós sempre precisamos de um intermediador. Todas as informações que eu te passo, teoricamente, estão disponíveis na internet, só que elas são todas espalhadas e alguns cálculos são proprietários. Então, ao invés de você procurar cada um em um lugar a pagar 5 mil reais, eu estou intermediando isso ali e te entregando é, por 12 vezes de 121, que é hoje. Um caso, se um dia o Altino faltar, eu vou te antecipar em primeira mão, você pode recorrer a oito investimentos, que é uma empresa que o Altino é sócio, que vai manter o sistema quant. Então, o projeto é muito mais do que o Altino, tá? Para sensibil... provar isso, eu tenho 10 anos de mercado financeiro, eu tenho B, mercado de capitais, eu adoro a bolsa de valores, cara, eu faço isso aqui porque eu amo, tá? Então, pode ficar tranquilo, porque sempre eu vou trazer novas atualizações. Se você pega o meu canal do YouTube, eu tenho o canal do YouTube há mais de 7 anos, né? Você pega meu Instagram há muito tempo, tem foto lá, então eu tô no mercado há mais tempo, então dá essa credibilidade. Pode ficar tranquilo, que as informações ali eu sei que são riquíssimas, né? Então, a galera fala assim: ó, ah, se você faltar. Cara, eu não vou faltar, não. Se Deus quiser, eu não vou faltar, né? Mas essas informações estão mais de 5 mil reais e eu te entrego todas aqui. Então o Altino tá fazendo o papel de intermediador hoje. Você precisa de uma corretora, você precisa de um banco, você precisa de um home broker, você precisa do Profit, você precisa de Bloomberg, você precisa de uma plataforma para você ler as notícias, e eu estou te entregando, estou fazendo esse papel de intermediário, tá? Então pode ficar tranquilo que a gente está junto, meu caro. É porque a galera fica assim: "Ah, não, Altino, eu vou ficar dependendo de você". Não, galera, você não tá dependendo de mim aqui. Não tá. Pelo contrário, eu tô intermediando. De qualquer forma, você depende de alguém. Agora me fala, esse covid veio para provar isso, né, velho? Quem não depende de quem aqui? Velho, Oh, o covid mostrou que os Estados Unidos dependem do Brasil, que o Brasil depende da China, que a China depende da Índia, que a Índia depende da Rússia, que a Rússia depende da Ucrânia, que a Ucrânia, cara, isso aqui é um ciclo, é o um mundo, o planeta é um só, então um sempre dependendo do outro. E eu aqui, Altino, como facilitador, venho trazer meu conhecimento, minha experiência em formato de análise quantitativas, com um sistema quantitivo para vocês aqui. Quem mais, galera, assinou aí? 019 019, na área, com Altino Júnior. Top demais. Fala comigo, Fábio Figueiredo. Um alô pra Campinas. Deus abençoe. Campinas. Eu tenho, eu tenho, eu tenho que ir em São Paulo, provavelmente, velho. Eu tenho que ir em São Paulo, provavelmente. Quinta-feira eu tenho médico. Fala, meu caro, tudo bem? Bem-vindo, bem-vindo. Fala Alexandre, Alexandre, <laughs> tamo junto. Quem mais, quem mais, quem mais? Quem mais? Cadê? Cadê? Cadê o, zap? cadê o zap? Cadê o zap? Cadê o zap? Não é, velho, é pura verdade, Renzo, pura verdade, cara. Hoje a gente precisa de. Pessoa precisa de pessoa, né? Eu tô aqui usando um sistema, mas feito por pessoa. Galera. A galera fica falando assim, Altina, eu quero um HFT, HFT, cara. Isso aqui é baseado em HFT, né? Os HFT estão usando a análise quantitativa para comprar e vender. Quando você fala assim, ah, os robozinhos estão estopando todo mundo, cara. O robozinho tem um ser humano e o robô está usando alta frequência. O robô está usando. Isso aqui que o robô usa, ó. O robô usa um histórico de dados para gerar um novo dado e comprar ou vender. E é isso que o sistema quant usa. Né? É isso que o sistema Quantum usa: uma base de dados anterior, fazendo vários cálculos, entregando para você aqui em tempo real. Top, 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 galera. Mais dúvidas? Diz para mim. Diz para mim se você tem mais dúvidas. Acho que eu posso encerrar, né? <laughs> Acho que eu posso encerrar já, né? Top, top, top. Então, meus amigos, não se esqueça de dar o like. Amanhã estamos juntos, tá? Às 8h40 na sala ao vivo. Estamos juntos no Sistema Quant. Estamos juntos no YouTube. Apesar do YouTube ter um delay de 30 segundos, estamos juntos também, tá? Qualquer coisa, tô por aqui, galera. Fica com Deus. Bem-vindo. Agradeça a confiança. Cuidem do dinheiro de vocês. Bora gerenciar o risco e evoluir o nosso capital. Altino Júnior na área. Valeu, valeu, valeu. Fui. Até mais. Quando podemos marcar aquela aula, Altino? <laughs> Show de bola. Vou deixar marcar, vou deixar marcado para a galera que entrar, tá? Eu vou deixar marcado, eu marco com vocês. Bora jantar, tá na hora. Valeu, galera. Com Deus. Boa noite. Até mais. Fui.